Momento de descontração. Atletas mais sorridentes. Depois da vitória contra o América Mineiro, o clima no Alvinegro mudou. Até a corridinha parecia estar mais tranquila. O ABC continua na zona de rebaixamento. A situação permanece complicada. Mas uma coisa é certa, voltar a vencer depois de 19 rodadas seguidas e no Frasqueirão deixou a equipe muito mais confiante. A gente estava procurando essa vitória faz um bom tempo, graças a Deus a gente conseguiu ela. Agora é ter paciência, trabalhar mais, que a gente tem mais 7 finais aí pela frente. Para o Rafinha, que retornou à equipe, o Frasqueirão sempre dá sorte. Na última entrevista, ele disse que queria repetir os 2 gols do jogo contra o Criciúma. Última partida do atleta antes de ir para o departamento médico. No último jogo meu, eu fiz 2 gols aqui, então a gente tem que estar preparado com a cabeça boa e conseguir o resultado positivo. Contra o América Mineiro, ele fez gol e foi destaque em campo. Então, para ele, nada de superstição no Frasqueirão. Para mim não tem problema nenhum, isso daí, superstições, né? Eu não tenho nenhuma e aqui, para mim, é minha casa. Com 9 atletas a menos no elenco, a equipe montada pelo Sérgio China não decepcionou. E para quem estava em campo, time mais leve e rápido. A gente ficou mais leve, né? O ataque ali estava bem mais leve. A gente agora começou a colocar uma coisa na cabeça que tem que correr bastante até o final do jogo aí para a gente conseguir a vitória. Se o clima está bem mais tranquilo e o foco é manter o ritmo, agora vale até esfriar a cabeça antes de começar tudo de novo. Uma semana de trabalho. Sábado, a decisão é fora de casa, em Curitiba contra o Paraná. Por isso, não dá para relaxar muito não.